Hoje nós vamos encher essa casa aqui com 10 mil balões! E temos um time pra fazer essa missão. Hey! Começando agora! A razão de tudo isso é o aniversário da minha mãe. Mamãe! Ela chega em casa daqui a 10 horas e vai ter uma grande surpresinha. A produção não pode parar. Quantos mesmo tem que encher? 10 mil balões! Ô, Natan, não tem nenhuma maquininha assim pra ajudar a encher? É, vovó, você tem razão. Por isso, eu e meus fiéis escudeiros saímos pelas ruas à procura de infladores de balão. Difícil, hein? Opa, vizinha! Oi. Tudo bem? Por acaso você tem algum inflador de balão de bexiga? Não, inflador de bexiga não tem. Não tem? Não tem, gente. Você sabe aqui no vizinho? Tem não. Tem não? Você também tem? Não tem. Você e não você? Não. Vai ser no pulmão mesmo, não. Acho. De encher balão? É. Acho que sim. Oh, top! Na mão, Natan. Olha aí! Quatro! É um Transformers! Balões ao mesmo tempo? Quatro. Por acaso, eu tenho uma bolsa! Estouramos! Uou! Meu pai! Não sei se eu consigo por mais tempo. Galera, a gente conseguiu. E com essa ajudinha dos nossos infladores, aceleramos o processo. E depois de 20 minutos, a casa já estava assim. Mas ainda faltavam 9.800 balões. E vocês não imaginam como ela vai ficar no final desse vídeo. Aí galera, já faz ali uma hora mais ou menos que a gente tá enchendo os balões, só que o dedo tá começando a doer um pouco. Então, vou procurar alguma coisa lá em cima pra resolver isso. Bora, bora, bora! Não tem muito tempo! Eu acho que lá em cima tem alguma coisa no quarto da minha mãe e a gente tem que acelerar pra finalizar tudo antes da Bebel chegar. Rodrigão, procura nessas gavetas aí que eu procuro aqui, tá? Tá. Ó, aqui tem um negócio de remédio. Isso aqui, talvez? Não, aqui não. Não? É, não, né? Esse é um negócio pra proteger o dedo. Ei, aqui tem uma caixa de primeiros socorros. A caixa de remédios da mamãe. Alguma coisa que vai funcionar. Isso, esparadrapo. É isso, Rodrigão. Bora, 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 bora. Um por todos e todos pela colmeia. Já foram 2 mil balões! 1999 agora. Bruna, paramos em 2.500 balões. O que a gente faz, galera? Chama reforço. Quem? Não sei. Cadê o Rodrigão? Natan, eu tô aqui. Socorro, ajuda, socorro. Vem, Rodrigão. Vem. Rodrigão. O que aconteceu, Cibele? Caiu a pele do meu dedo. Caiu uma pele do seu dedo. É, os balões pegaram a Cibele por primeiro. Mesmo com o esparadrapo. Será que a gente ia aguentar até o final? Disputa de balões. Quem enche mais rápido? Ah, eu vou ganhar, eu encho bem mais rápido. Começando em 3, 2, 1, vai. Enche. Ah, rápido, hein? Eu ainda não consegui. Minha patinha coroa da colmeia é minha. É, colmeia, já faz umas 2 horas que a gente tá enchendo sem parar. E olha a sala da minha casa, mano. Tá legal, vou ter que me jogar. Falando que a cada uns 10 segundos um balão sempre estoura. Então a gente tem que ser mais rápido do que o relógio. Ai, galera, chegou mais uma amiga nossa, a Júlia, pra ajudar. Mas ela não faz ideia de como tá a casa, então vamos ver a reação dela. Isso, faz os olhos verem. Boa, bem-vindo. Agora, pode tirar. Aê! Meu Deus! Olha atrás. Passeio também, pô. Gente, zoante esse lugar de balão, então. Agora vem, você já vem ajudar todo mundo aqui. 3 mil balões cheios! Telefone! E
É a mamãe. Galera, galera, é a minha mãe, é a minha mãe. Alô, alô? Oi, mãe, tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Oi, filho. Só pra avisar que eu vou chegar um pouquinho mais cedo. Ela vai chegar antes. Não. O que eu faço? A gente vai comprar alguma coisa, um brócolis. Comprar um brócolis? É, deixa a gente fortinho. Oi, mãe, oi, mãe. Um amigo meu tá com uma vontade insana de comer um brócolis. Pode comprar um brócolis pra ele no caminho? E uma abóbora. E uma abóbora, e uma abóbora. E um cachorro quente. E um cachorro quente pro Rodrigão. Ah, um salgadinho. Um salgadinho pra Cibele. E um refri também, né? E um refri pra Júlia. Todas as coisas no mercado, tá, mãe? Tá bom, vai demorar um pouquinho mais então. Tá bom, tá bom, tá bom. Obrigado, obrigado, tchau. Vamos, time, tá de boa! Continua! Aí como é, o primeiro andar tá quase transbordando, né, Lucão? Então a gente vai começar o projeto segundo andar. Vamos pescar, bora! Vamos pescar! Bora, bora, pescar! Cara, pegamos um pouco! Vamos levar lá pra cima agora! Isso! Agora vamos fazer isso mais 50 vezes! A gente já encheu metade! Nós simplesmente não parávamos de encher balões. A casa tava começando a transbordar. E o meu sonho de criança se tornando realidade. Peraí. Recebi uma mensagem. É da minha mãe. Olha. Ela disse que chega em menos de 2 horas. E o quarto dela nem tá pronto ainda. Galera, bora lá pra cima. Vamos. Acelera, galera. Bora. Nossa, mas tem certeza que você quer colocar balão aqui no quarto da Bebel? Ela não vai ficar brava? Ah, tá de boa, é uma surpresa de aniversário. Aí galera, minha mãe chega em menos de 2 horas, a gente tem que encher esse quarto inteiro até aqui. Preparados? Me salva, mãe! Vambora! E depois de 1 hora enchendo o balão no quarto da Bebel sem parar, o resultado ficou assim. Não cabe mais nada aqui dentro, mano. Agora imagina a reação da Bebel. Eu acho que ela vai amar, né? Aham. Socorro! Socorro! Oh! E aí, Odair, o que você tá fazendo aí, vovô? Ah, eu tô esperando que alguém vinha aí pra esvaziar esse banheiro pra me tomar banho. Vai demorar um pouco, ó. A Bebel já tá chegando. Eu vou dar uma surpresa pra ela, tá? Tá, joia. Eu já volto, aguenta aí. Tá. Tchau, tchau, tchau. Que é a hora do presente da Bebel. Aí, galera. Já foram 9 mil balões. Vamos dar uma descansadinha aí. Ainda bem que meu... Tá na cama. Ainda bem que meu quarto tá de boa, né? Vovó? Ih? Ué. Eu tô quase sem ar. Só que desceram, mas já enchi 1000 balões. 1000 balões? Meu Deus! Já fechamos então? Conseguimos! Eita! Eu acho que tem um carro chegando. É, Bebel. Agora? Vamos. Agora? Cadê o presente da Bebel? Vamos pegar ele, tá lá embaixo. Presente da Bebel. Alguém aí viu o presente da minha mãe? E aí? Eu já deixei galera. Em cima da mesa com o Davi. Eu deixei pra Cibele no sofá. E aí, Cibele? Eu deixei na cozinha com a Bruna. Eu deixei pro Bruno ali na porta. Procura o presente da minha mãe. Eu fiz um presente pra minha mãe, além dessa casa com balões. A gente não sabe onde tá, meu irmão. Meu Deus, ela tá no portão! Que é? Deu ruim, galera! No portão! Peraí, eu acho que eu achei alguma coisa. Ela deve estar chegando por ali. Vai na frente. Oi, mãe. E aí? Oi, filhotinho. Tudo bem? Tudo bem? Tudo certo, tudo bem? Ai, que bom. Chega aqui, cansada. Deixa que eu pego a sua mala. Só que assim, eu sei que é seu aniversário. Tem uma surpresa pra você. Ai, que bom. Aí você não pode ver, tá? Adoro surpresa. Então fecha os olhos. Vai entrando, tem um degrau. Entra aí. Boa, pode entrar. Vai, pode abrir a porta. Isso. Entra aí. Essa nossa casinha, mamãe. Ai, Natan, que isso? Porque tem uns negócios aqui. É o meu presente aniversário. Meu Deus. Aí você não tá fica me aprontando, tranquila. Natan. Não, claro que não. Eu vou te levar pro meio da nossa casa. Ai, que isso? A gente fez uma reforma, mãe. Tô gostando desse negócio aqui, não. Peraí. Tcharam! O que que é isso? Vocês encheram a sala inteira de balões. Os quartos também. Isso, Bebel. É o banheiro não, né? Mas é lógico que sim, o banheiro todo. Ai, meu Deus.
seu presente de aniversário, mãe. Meu presente? Que presente? Ah, é. Um presente. Ah, que bom que tem um presente. Fecha os olhos, tia. Pode abrir. Tá. Um balão da colmeia. Natan. O que você achou, mãe? Eu não gostei. Como não? Eu amei. Peraí, no momento que saiu esse vídeo, a gente postou essa foto lá no Instagram, @natanpuraí. Então curte e comenta, vim pelo vídeo que eu quero saber. Se inscreve no canal e rumo aos 10 milhões. Mas o mais importante, segue todo mundo que participou desse vídeo, tá? Até a próxima e... Fui!